Muito boa tarde a todos. Estamos no 5º Encontro de Musicologia Histórica do Campo das Vertentes e nós, para encerrar esse dia de trabalho, nós teremos a honra de receber aqui o professor William Lana, da Universidade Federal de Minas Gerais, para proferir uma palestra. Professor William Lana, seja muito bem-vindo. Muito obrigado desde já por aceitar o nosso convite. O assunto que vai ser abordado é muito importante porque ele vai estar homenageando dois nomes muito importantes da musicologia brasileira e especialmente do nosso departamento de música, ao lembrar o nosso querido e saudoso Jaime, que faleceu esse ano, ano passado, de uma forma muito inesperada, e, ao mesmo tempo, o José Maria Neves, que era a obra dele é objeto de investigação do trabalho do Jaime. Então, sua fala, seu depoimento vai ser muito importante para todos nós e marca aqui uma homenagem muito justa. Então, mais uma vez, muito obrigado, seja bem-vindo e, por favor, sinta-se à vontade para fazer uso da palavra. Muito obrigado, boa noite a todas, a todos. Muito obrigado, professor Modesto, pelo convite. A honra é minha em estar aqui. Uma satisfação muito grande participar desse encontro. E um encontro tão significativo, não é mesmo? Com as homenagens mais que merecidas a José Maria Neves e ao Jaime Cabral Guimarães. O que eu pretendo fazer aqui é falar um pouco do trabalho do Jaime, né, e contar com a participação do professor Modesto. Nós atuamos como orientador e co-orientador da tese de doutorado do Jaime, defendida, né, postumamente. Eu considerei o nosso encontro, né, há cerca de 2 meses e pouco, eu considerei aquele nosso encontro como uma defesa, embora oficialmente na Universidade Federal de Minas Gerais a ideia de defesa, um nome defesa, não pudesse constar naquele momento. Nós tivemos, após o falecimento do professor Jaime, né, um processo de tentativa de fazer uma defesa póstuma, mas em termos oficiais, o nosso encontro, ou seja, o encontro meu, do professor Modesto e os integrantes da banca, que haviam sido selecionados, haviam sido convidados, vários deles, pelo próprio Jaime, enfim, eles estavam presentes nesse momento, e mesmo que muito próximo desse evento, né, oficial aqui da pós-graduação da FMG, muito próximo desse momento, a instâncias superiores, né, acadêmicas da FMG disseram que não poderia haver defesa. Então, eu, junto ao programa de pós-graduação aqui da Escola de Música da FMG,
eu pedi que nós fizéssemos, e né, todos nós aqui lutamos para isso, fizéssemos uma apresentação oficial que pudesse estar registrada, né, como uma apresentação e discussão sobre a tese. Mas eu considerei uma defesa no sentido de que as pessoas puderam fazer suas observações, puderam fazer uma ou outra sugestão, né? E, enfim, estamos aqui com esse trabalho magnífico do Jaime. Eu vou fazer uma apresentação relativamente breve, né? Quero dividir também com o professor Modesto, e, eventualmente, se algum dos presentes, né, quiser fazer alguma pergunta, será uma satisfação, né, procurar responder. Eu tive um privilégio, na verdade, uma chance muito especial, né, uma satisfação muito especial em trabalhar com o Jaime. E um privilégio também. Né, o Jaime tinha uma grande cultura, uma cultura muito vasta, uma experiência musical também muito vasta, né? Também experiência como psicólogo. E, como músico, né? O Jaime, né, é o músico que nós conhecemos, né? Nós aqui presentes conhecemos, né? Com a dedicação, com o brilho com o qual ele, né, sempre trabalhou, na nossa área, e também com a belíssima trajetória aqui na pós-graduação do FMG. A sua tese, né, denominada As Múltiplas Linguagens Composicionais de José Maria Neves, ela foi sendo elaborada, né, em termos de pesquisa ao longo dos 4 anos de doutorado. E eu vou compartilhar com vocês um pouco desse trabalho, né, alguns detalhes desse trabalho, e através de um PowerPoint, no qual eu posso, né, citar algumas questões interessantes a respeito do trabalho do Jaime, situar um pouco o trabalho, né, nesse contexto musicológico em que nós estamos nesse momento, comentando a respeito. Enfim, né, eu compartilho então com vocês um PowerPoint. Bom, se estiver tudo ok, né, só me digam, por gentileza. O compartilhamento está ok? Está ok, sim. Ótimo, então vamos lá. As Múltiplas Linguagens Composicionais de José Maria Neves é o título da tese do Jaime. E eu, né, como professor Modesto, né, nós estamos de acordo que nós digamos que essa tese é uma contribuição de Jaime Guimarães à musicologia brasileira. Portanto, ficou como título, né, desse nosso encontro, dessa nossa conversa a respeito do trabalho do Jaime. E o Jaime colocou na tese, quando ele foi tratar de análise musical e de características das obras do Zé Maria, uma epígrafe, né, não da tese, uma epígrafe, né, de um dos capítulos da tese, uma declaração do Corium Aronian, musicólogo e compositor uruguaio. Então, colocando que José Maria Neves foi um dos pouquíssimos musicólogos com visão, né, abarcadora, visão, né, larga, né, e, ao mesmo tempo, com compreensão dos processos interiores do ato compositivo. Essa declaração do Corium, eu fiquei muito feliz quando vi, né, no trabalho do Jaime, quando ele me falou dessa declaração. O Corium é um nome importante na música latino-americana, né? E o José Maria, realmente, ele, ao mesmo tempo que tinha um trabalho significativo, importante, essencial, né, fundamental na musicologia brasileira, ele também, né, tinha esse viés, né, da composição, e viés que ele desenvolveu em
um conjunto de obras, um conjunto muito interessante de obras. E o Jaime fez uma pesquisa, né, muito importante para nós, músicos, né, intérpretes, compositores, musicólogos, porque boa parte, eu me incluo nessa parte, né, boa parte de nós mal conhecia ou mal conhece o José Maria Neves, compositor. E o Jaime, então, ele, né, através dos manuscritos, né, preservados aí na Orquestra Ribeiro Bastos, né, e também no Centro de Referência Musicológica José Maria Neves, o SEREM, ele pesquisou partituras, por exemplo, de música vocal, né, de música vocal secular também, composições para coro, composições para canto e violão, composições para canto e piano, por exemplo, né, que foram objeto de estudo, né, da professora Helenice Guimarães. Pesquisou música de câmara, também composições para instrumento solo, composições para violão, para piano, né, composições para orquestra e composições sinfônico-corais. E música eletroacústica. E, paradoxalmente, ou curiosamente, pelo menos, né, eu tinha uma ignorância muito, não diria completa. Eu sabia que o Zé Maria Neves era compositor, eu encontrei com o Zé Maria Neves em ocasiões muito felizes, né, de convivência, né, em encontros de composição, ou latino-americanos, ou enfim, né, pude trabalhar com ele também como co-orientador de um trabalho de mestrado do professor Arnon Sávio aqui da UFMG. E eu sabia que o Zé Maria, né, tinha uma incursão pela composição. Mas realmente eu não fazia ideia, né, desse universo tão vasto e, ao mesmo tempo, tão diverso. Esse aspecto realmente me chamou bastante a atenção. E o Jaime, diante de um material muito rico, material que ele examinou, eu tive, não é, a felicidade de conhecer várias dessas obras, né, arquivos, enfim, né, o Jaime mandou muitos arquivos a respeito, né, eu tive a oportunidade, então, de conhecer, mas nós nos víamos diante de um problema: o que analisar? Ou qual a seleção dessas obras para um trabalho de tese. Então, eu me lembro dos vários passos, né? Todos nós que, né, já fizemos pós-graduação sabemos perfeitamente que nós temos uma ideia e ao longo do processo de pesquisa, ela vai, naturalmente, pegando alguns atalhos ou tomando novos rumos, ou enfim, né? Os vários vieses do trabalho, eles levam, naturalmente, a momentos, né, diferentes daquele inicial. Mas a ideia de apresentar o José Maria Neves como compositor, a ideia de fazer de divulgar esse trabalho, essa ideia permaneceu ao longo de toda a pesquisa. O que nós tínhamos pela frente era uma seleção das obras, né, e os critérios para essa seleção. Finalmente, né, nós optamos, né, e essa ideia partiu realmente do Jaime, a opção por trabalhar músicas que incluíssem a voz, né? Músicas corais. Isso considerando também essa trajetória do José Maria Neves como regente, né, como regente de coro, coro e orquestra em inúmeras ocasiões, né, em ocasiões importantes das cerimônias religiosas em São João del Rei, né? Algumas delas eu tive, né, a oportunidade de estar presente. E nós mantivemos, né, dessas obras a diversidade, porque existe uma diversidade de meios, né, instrumentais e vocais, mas dentro de cada uma dessas categorias, as obras também costumam ser bastante diversas. Não em todas especificamente, mas no caso da música coral, sim.
Então, para ter alguma ideia a respeito disso, né, aqui, por exemplo, tá, nós estamos aqui com a partitura da Missa de São Benedito. Né? A Missa de São Benedito ela tem solista, né, uma voz feminina, né, vocês podem observar que é uma voz grave, inclusive. Né? E ela tem o instrumento, a viola caipira, né, essa parte aqui, né, e tem aqui tímpanos e tem também, né, o coro, né, o coro nesse momento ainda não havia, né, início do Kyrie, do Senhor tem de piedade de nós. E a voz grave, aqui é muito, muito particularmente significativa, essa música foi estreada, né, pela Clementina de Jesus, e, né, que sabemos que tinha uma voz, né, uma belíssima voz e uma voz grave. E aqui o Jaime fez uma coisa tão interessante nessa tese dele, porque ele trouxe, digamos, o contexto, ele trouxe um pouco a proximidade da vida musical do Zé Maria através de fotos dos arquivos que ele encontrou, né, sobretudo no Serém. E aqui a gente tem a estreia numa fazenda, Fazenda Arcozelo, né, essa estreia, se não me engano, em 1967. E aqui a gente tem a estreia, tem o coro, não é mesmo? E aqui tem o José Maria, né, os coralistas e a Clementina de Jesus aqui ao centro. E, de todo jeito, é interessante falar a respeito de datas aqui, né, porque o José Maria, o José Maria compositor escolhido pelo Jaime, né, é com obras que vão da década de 60, início da década de 60, me parece 1961, e até 1973. Então, ele pegou, né, também a seleção foi por uma, né, uma seleção por uma unidade temporal também interessante, né, uma faixa, né, de atividade interessante também. E as peças, né, eu agora vou passar um pouco e comentando algumas coisas a respeito também das obras. Né? Essa missa, né, ela tem uma escritura muito, muito próxima, um pouco de música folclórica, por exemplo, né? E ela, as melodias ficam muito no ouvido. Né? Ele escreveu, né, o Zé Maria escreveu uma obra com essa possibilidade, né, de ter uma comunicação muito direta, né, com o ouvinte. E é interessante também o texto em português, logo após o Concílio Vaticano II, né, que os textos das peças religiosas poderiam ser, né, em línguas vernáculas. Então, ele também se beneficiou ou aproveitou essa oportunidade, né, de comunicação também mais direta dessa obra. E só para ilustrar, o Jaime, em relação às peças que ele examinou, ele teve um cuidado também de apresentar análises, das quais eu vou falar muito rapidamente agora, né? Não vou apresentar os sistemas analíticos, mas eu vou falar qual foi a escolha e o porquê da escolha. Mas a viola caipira, né, que inicia a missa, está aí, né, com cifragens, enfim, com análise harmônica, e essa análise vai mostrar essa proximidade também, por exemplo, com música popular, né, popular e, né, também folclórica. E uma outra obra que o Jaime apresentou, né, é a Missa da Sagração, essa que é de 1967. Se eu falei 67 na Missa de São Benedito, eu corrijo, porque a faixa, né, enfim, de tempo em que ela foi composta é de, me parece que, 64 a 66. É a Missa da Sagração, 1967. Essa missa, né, aqui é numa cópia
da dona Estela, se não me engano, Estela Neves, né? Irmã do José Maria, e depois me corrijam caso, né, eu esteja me equivocando com alguns nomes, né, mas eu, né, tenho quase certeza. Bom, essa cópia é uma cópia que ele encontrou, né, nos arquivos do SEREM. E vocês podem ver aqui que tem uma escrita, né, polifônica, realmente, digamos, mais... de maior complexidade do que encontrada na missa de São Benedito, não é mesmo? E que mostra também, logo de início, né, no início dessa minha fala, já uma, né, diversidade de linguagens. E aqui o José Maria escreve uma obra para coro a várias vozes, né, e órgão, como ela foi apresentada. O Jaime encontrou também, dessa mesma obra, além de uma cópia feita pelo Aloysio Viegas, né, uma cópia da Dona Estela Neves, que é essa cópia, e encontrou também o manuscrito de José Maria. Esse manuscrito tem a orquestração do Senhor, Tem de Piedade de Nós, e do Glória, né, são duas... partes da liturgia da missa. E a obra foi apresentada em São João del Rei, né? Aqui está, se não me falha aqui a memória, o solar dos Neves, né? Parece que é essa casa aqui, né? Esse casarão. O solar dos Neves e uma multidão, né, nessa estreia da missa, nessa primeira apresentação da missa, que foi na Sagração Episcopal de Dom Lucas Moreira Neves, irmão de José Maria Neves. E José Maria teve também uma incursão pela vida religiosa, né? Ele chegou a ser chamado de Padre Vitor, né? Mas ele não seguiu a carreira religiosa, mas ele teve um contato, né, com a música litúrgica, com a música da igreja, né, e esse contato, seguramente, José Maria levou esse contato para a sua atividade composicional, para a sua atividade, né, como pesquisador, sua atividade musicológica, né, a sua atividade como músico atuante aí em São João del Rei, né. Uma outra obra, e aí a gente está diante... realmente de uma obra que, pela própria notação musical, é obra para coro, chama Corálias, né? E Corálias, né, é uma obra que, na verdade, o José Maria se refere a ela como um estudo sobre os objetos, sobre objetos musicais. E aí ele mostra uma outra vertente da sua atividade composicional. Vertente bem diversa, quer dizer, muito mais diversa do que as duas missas, né, às quais eu fiz referência há pouco. Corálias, né, também para coro, apresenta essa grafia, né, bastante... contemporânea naquele momento, né? No momento de uma grafia nova para a música, não é mesmo? E Corálias é uma obra de 1970, né? Então um pouco mais próxima, e ele aqui mostra um contato com as ideias de Pierre Schaeffer, né? A ideia de objeto musical, né? Que é uma ideia cara, né, a música naquele momento de experimentação, né, de gravação de sons em laboratório, de em estúdio e manipulação de sons, né, e o Jaime coloca na tese dele uma citação curta de Michel Chion. Michel Chion é um compositor que foi aluno de Pierre Schaeffer, né,
Pierre Schaeffer escreveu o Tratado dos Objetos Sonoros e o Michel Chion escreveu o Guia dos Objetos Sonoros, que é uma espécie de, digamos, de dicionário desse guia. Esse guia dos objetos sonoros trata dos conceitos principais do Tratado dos Objetos Sonoros, né? Então, define o que é um objeto sonoro, né? Que é o Jaime coloca no trabalho dele, que é uma unidade sonora perceptível na sua essência, na sua textura particular, nas suas qualidades e dimensões, né? Por outro lado, é a percepção da sua totalidade que permanece idêntica através de várias audições. Uma audição é uma unidade organizada que pode ser comparado à gestalt da psicologia da forma. Então, o objeto sonoro trata, né, dessa presença, né, de sons, sons gravados, sons utilizados e manipulados, sons que estão são fruídos, são trabalhados, né, manipulados, né, pelo som, pela sua realidade sonora. A ideia de objeto sonoro, né, um pouco simplificada no que eu estou falando aqui nesse momento, né, porque não é o objetivo desse nosso encontro. Mas isso também é uma incursão muito interessante do Jaime, e eu vou falar rapidamente a respeito de como que isso foi tudo, essa diversidade vai sendo tratada ao longo do trabalho do Jaime. Aqui tem notas sobre a interpretação, né, isso aí na própria partitura, né? Então, cluster, som breve, som longo, sons pontuais, pequenos glissandos, grandes glissandos e palmas com a borda da mão, meia palma. Então, é isso, né? E não tem compasso, é uma notação proporcional, enfim, né? Essa coisa interessante nesse momento, porque é um momento de experimentação, né? E o Zé Maria Neves estava na ordem do dia, quer dizer, ele estava atual, né, como compositor. E aqui uma fala do Zé Maria Neves, né, entremeando aqui um pouco com as coisas que eu estou apresentando, que ele fala que a minha experiência de 5 anos de estudo com Guerra Peixe me fez pensar que devemos buscar a multiplicidade, a variedade, o enriquecimento. Se eu tenho alguma pretensão quanto a pesquisador e músico, creio que é uma pretensão de ser múltiplo e de tentar ser bom sempre que possível. Essa ideia de ser múltiplo, o Zé Maria realiza tanto na musicologia quanto na composição. Eu achei muito interessante ele mesmo se referir, né, à ideia de ser múltiplo, à questão da multiplicidade, da variedade, do enriquecimento. E esse enriquecimento é um enriquecimento de linguagens composicionais muito grande, no caso, né, do qual nós estamos tratando aqui. E para dar conta desse universo, né, tão multifacetado, o Jaime emprega basicamente, eu vou falar basicamente e explico por quê, né? Vou falar brevemente agora, né? Rapidamente eu estarei encerrando essa exposição. Mas ele emprega 2 sistemas de análise e coloca como epígrafe, né, numa das unidades da sua tese, que trata da análise, essa citação de Goethe, né, que o material é perceptível por todos, o conteúdo só é encontrado por aquele que com ele se relaciona. E a forma é um mistério para a maioria. Isso é de uma acuidade, né, tão genial, né, porque realmente a gente percebe o material musical. Mas uma aproximação maior é que vai o conteúdo, quer dizer, os processos e procedimentos composicionais, né, eles vão ser encontrados no exame da partitura. Mas a ideia final, ou seja, a ideia de forma, a ideia dessa compreensão do discurso, ela é um mistério para a maioria. E o Jaime faz parte da minoria que deu conta, né, dessa amarração, vamos dizer assim, né, teórica
analítica do objeto de estudo. E ele emprega, então, a forma em Lehrer, né, e análise funcional, e análise funcional colocada com, em dois momentos aqui, e emprega também a análise funcional de Stéphane Roy. A questão da teoria das formas musicais de Erwin Zatz. Erwin Zatz foi um grande musicólogo, né, austríaco, e ele, falecido em 1973, portanto, alguém que chegou, né, já bem mais próximo de nós, mas um homem de uma grande cultura e que eu não tenho certeza de quando ele escreveu. O Jaime usa faz um uso de diversas obras do Erwin Zatz, mas a forma em Lehrer a qual ele se refere, que é central, me parece que é algo do meado do século, da década de 1960, né? Do século passado. E então, uma análise também funcional no sentido das funções dos elementos composicionais dele dentro da obra musical. Mas o que é fantástico no trabalho, e a contribuição do Jaime realmente é muito larga, é muito vasta, é porque ele não se, digamos, ele não se, depois eu falo rapidamente do Stéphane Roy, o Jaime não se contenta com essa ideia de forma musical, né? Que forma em Lehrer tem um pouco também o sentido de morfologia na tradução, mas não se contenta em que aspecto? O Jaime pega as obras, e são obras que vocês sabem, né? Que tem texto, né? E textos com mensagens diferentes, né? Então, tem um conteúdo semântico do texto, tem um momento litúrgico do texto, enfim, né? E o Jaime percebe claramente que falar de formas musicais ou de uma teoria, mesmo que seja ampla, não seria seria interessante, mas não seria, digamos, adequado para dar conta da complexidade das obras. Então, é muito bonito quando ele, ao falar da teoria das formas musicais, ele, né, vai fazer uma incursão, por exemplo, sobre a retórica. Né? Isso realmente é fantástico, porque a questão retórica é muito importante. A gente, né, a música religiosa, né, e toda a questão retórica dessas obras do Zé Maria Neves também, né? Então, eu acho muito interessante que ele não fica nessa teoria. E a outra teoria, que é a análise funcional de Stéphane Roy, ele utiliza, sobretudo, em relação, né, a obras como Corálias, a qual nós já fizemos referência, e também obras que vêm logo na sequência final aqui. E quem que é Stéphane Roy? Stéphane Roy é um professor, aí eu estou um pouco em dúvida, mas se não me falha a memória, ou é ainda, ou atuou até muito recentemente. Stéphane Roy nasce em 1959, quer dizer, não é alguém que está aí com seus, né? não é uma pessoa idosa, e ele é professor da Universidade de Montreal, né? Também em outras unidades acadêmicas do Quebec. E ele trata, sobretudo, ele é um compositor de música eletroacústica, né? De música eletrônica, e ele trabalha com a recepção dessas obras. Então, a teoria dele, não é, no sentido de falar sobre os processos e procedimentos da música eletroacústica, mas falar da recepção dessa música. E, para não me delongar nessa questão, não é, que nem é o propósito, não é, o Jaime faz um trabalho que articula tanto a forma Lehrer quanto a análise funcional, né? Então, tem elementos na forma Lehrer que têm interseções importantes com essa análise da recepção, por exemplo, do Stéphane Roy. E essa amarração que ele faz na tese realmente é alguma coisa que, né, que é muito notável. Bom, aqui, para ir encerrando um pouco, né, essa partitura, né, aqui tem a partitura aqui, né, muito bem.
Aqui a gente tem a partitura com deixa eu só ver aqui rapidamente uma anotação que eu fiz a respeito dessa partitura, né? Que são, eu vou mostrar mais um pouco dela aqui. É os Jogos em Ré, que é uma proposta cênico musical, né? E essa tem uma coisa muito interessante. Ah, desculpem, me parece que aqui ainda é a capa, né, da partitura de Coralias, né, que está escrito aqui, é muito interessante. Você não pode fazer como os outros, não? Todo mundo cantando alguma coisa e um espírito de porco aqui cantando outra, né, com essa boca quadrada, né? Esse lado humorístico é muito interessante nessa obra. Está aqui ainda algumas anotações em Coralias, que eu já havia mostrado a partitura antes, né? É só para mostrar um pouco essa incursão da tese num universo, né, tão diverso, né? E aqui algumas categorias do Stéphane Roy, né? Interrupção, conclusão, suspensão, figura, apoio, então uma série de categorias aqui que compõem essa análise, sobretudo partindo da música eletroacústica, que foi necessária como, né, um arcabouço teórico da tese. Outro trabalho da tese foi de uma singeleza e de uma beleza tocante, que é o Limoeiro Verde, uma melodia de Raposo Marques. Essa peça, essa é a mais antiga, não é? De 1961. É uma harmonização que o Zé Maria faz. É que ele tem o original, não é? Original do Zé Maria, né? Ele pegou a melodia e fez uma harmonização. Também tem toda uma história, não é? Foi escrita lá em Juiz de Fora, em 1961, como está escrito aqui, não é? E é uma peça, não é, com uma harmonização, enfim, com que tem alguns pontos de contato, né, com essa intenção, né, ou esse resultado de comunicação mais de empatia, digamos assim, né, mais imediata com a obra. Mas é uma bela harmonização que o Jaime digitalizou. Todas as peças ele fez isso, todas as peças que ele analisou, né, as peças de coro, ele fez esse trabalho e fez uma análise também harmônica. E aqui os Jogos em Ré. Os Jogos em Ré é muito interessante, porque aqui realmente é cênico musical. O que acontece é que é um coro que se desobedece, é uma insubordinação, digamos, em relação ao regente, né? Então é isso, o regente propõe, é um jogo, né? Uma obra cênica musical, então normalmente essa variedade imensa, né, que a gente está vendo aqui, né, das obras. O regente propõe a cada cantor uma palavra sobre a qual deve ser improvisado um texto, né? Isso deve ser feito, ter efeito de estereofonia, etc, etc, etc. Então ele propõe algumas coisas, os cantores fazem outras, eles não estão afim de fazer aquilo de jeito nenhum, né? Então, o regente dá um sinal de... Só para vocês terem uma ideia, e agora encerrando aqui, o regente dá sinal de ataque, silêncio. Ou seja, ninguém estava afim de obedecer, todos se olham, o regente dá de novo o ré, pigarros, né? Sinal de preparar, né? Enfim. E todos batem palmas, falam entre si, os coralistas, né? O regente sai desesperado, um soprano vai na frente do coro, né, e dá uma entrada, né, com precisão, né, e aqui todo mundo canta o ré, né, e afinadinho, né, ou seja, é muito interessante, é uma peça com bom humor, né, e com uma grafia também, né, de música, né, dessas novas grafias que foram aparecendo no século XX. Bom,
O Jaime, né, na conclusão, ele coloca que acredito que a principal contribuição do nosso trabalho seja fomentar a pesquisa musicológica em São João del Rei, através da valorização de um filho tão ilustre e de importância nacional como José Maria Neves, e pela divulgação de fecundas áreas de pesquisas, de pesquisa relacionadas ao compositor. E é exatamente isso, né? Essa riqueza, né, do material, do acervo, né, do Serem, realmente ela é algo a ser explorado, discutido, revisitado, inclusive essas obras, né? O Jaime tinha, inclusive, a intenção de levar essas obras corais, ele, né, ele tinha um domínio de regência também, ele poderia, né, ter feito isso e era a intenção dele. Eu agradeço, né? Muito obrigado, e quero passar a palavra para o professor Modesto para que ele possa também fazer algumas considerações a respeito, né, da tese e das contribuições do Jaime. Muito obrigado, professor William. O meu envolvimento com esse trabalho de pós-graduação do Jaime partiu de um convite dele para ser co-orientador a partir de uma ideia que não se desenvolveu na tese, que ele tinha intenção de catalogar, organizar o material que está lá no Serem. O Serem hoje detém o que a gente chama do arquivo do Zé Maria Neves, pelo menos o que ficou aqui em São João del Rei. E esse material ainda está aguardando ser submetido a um processo de organização, e o Jaime se sentiu motivado a fazer isso também. Então, em princípio, houve essa ideia de organizar. Depois, avaliando, né, normalmente, naturalmente, a gente parte para a pós-graduação com muitas ideias, né, muita motivação, e essa ideia foi colocada de lado de forma estratégica, visto que o tempo não seria suficiente para tal. No entanto, eu continuei nessa função ainda, uma vez que o Jaime acreditou que eu pudesse ajudá-lo em situar o Zé Maria Neves dentro do contexto histórico são-joanense. E, nesse caso, o Zé Maria Neves é realmente uma figura, uma pessoa muitíssimo interessante. Uma vez tendo nascido nesse meio religioso, de uma tradição religiosa católica muito forte, ele, naturalmente, ele cresceu ouvindo sinos, deve ter aprendido a tocar sino também, todo mundo que nasce aqui, está envolvido, aprende a tocar sino, é muito curioso. Mas ouviu as músicas, participou, a família envolvida e tudo. Inclusive ele tomou o hábito, né, de freire, chegou a tal, mas curiosamente, ele, a partir de um certo momento, ele promove uma ruptura com tudo isso e se afasta de todas essa tendência que talvez fosse a esperada, né? Inclusive de se afastar fisicamente de São João del Rei, se transferir para o Rio de Janeiro, e ali abre todo um universo musical, de cultura musical, e o Zé Maria Neves, então, ele não corresponde a essa expectativa e que outros compositores seguiram. Ele, então, rompe dessa forma. Por isso, isso explica uma missa como essa que o professor William destacou aí de São Sebastião, uma missa que tem a participação que é feita com violão, que é feita com uma cantora sambista, enfim, isso tudo é muito instigante, porque em São João del Rei, as missas solenes, que são de grande importância, elas seguem o cânone, vamos dizer assim, do rito, e a música é uma música em latim, orquestra e coro, uma linguagem musical bem mais tradicional, é o que se pratica até hoje. Então, através desse contato com o Jaime, eu me beneficiei muitíssimo. Eu passei a conhecer um tanto mais do Zé Maria Neves, esse lado compositor dele, principalmente,
tem sido até hoje uma lacuna muito grande aqui dentre nós, porque a gente está sempre em contato com o nome de Zé Maria Neves ligado aos trabalhos de pesquisa, musicologia. E praticamente não conhecemos o Zé Maria Neves, compositor. Então, isso foi realmente uma oportunidade riquíssima e eu fiquei realmente surpreso ao conhecer essas obras e quando ele escreve uma missa para a celebração do irmão dele se tornando bispo, é uma missa em português. É exatamente o contrário do que é feito hoje. Assim, eu até há pouco tempo fiz com a Orquestra Lira São Joanense coloquei numa cerimônia uma música em português, que causou um certo descontentamento em algumas pessoas. E aí isso me chamou muita atenção, que ele rompeu mesmo, foi muito interessante isso, o que o Zé Maria Neves realizou. Então, a gente percebe, eu procurei ponderar com o Jaime, a gente conversou muito, para demonstrar, situar esse Zé Maria Neves, que veio de uma tradição muito forte, muito caigada, e promovendo todas essas diferenças. Que nós temos, paralelamente, como analogia em termos de compositor, o Geraldo Barbosa, por exemplo, que faleceu há coisa de 10, 11 anos. E a música do Geraldo Barbosa é uma música já mais próxima da tradição. Ela já tem uma linguagem bem mais tradicional, mas muito mais mesmo. Está muito mais dentro desse contexto que se pratica até hoje, tanto que ela é muito tocada, é muito benquista pelos São Joanenses, pessoal que frequenta essa tradição. Então, muito diferente do que aconteceu com Zé Maria Neves. E, para encerrando minha participação aqui, muito breve também, eu fiquei muito grato de ter tido essa oportunidade de estar junto com ele. Me permitiu também reencontrar o professor Ilha, foi meu professor também na graduação. Já havia bons anos, né, que a gente não se via, não se falava. Os caminhos da vida, né, põem a gente, às vezes, em lugares mais distantes. Enfim, isso foi fantástico também, eu gostei muito. E fora o aprendizado a respeito do Zé Maria Neves e também de poder trabalhar mais proximamente com o próprio Jaime, uma pessoa realmente muito, muito fácil de lidar. Então, da minha parte, sem alongar mais, essa foi a minha contribuição. Eu tratei mais especificamente em conversar a respeito do Zé Maria Neves e a tradição em São João del Rei. Bom, eu acho que eu estou aqui falando e também sou o moderador, então estou nessa dupla função. Nós temos aqui no chat aquelas pessoas que estão acompanhando, podem se pronunciar também, podem Sim. fazer perguntas e comentários. Como temos alguns comentários aqui, por exemplo, da Melina Peixoto, ela comenta: ser múltiplo, como ressaltou Neves, é essencial também como performer. Ela fala que ela pôde trabalhar com jovens compositores como Rafael Nassif e também com obras do Korreuter e do Cláudio Santoro. Ela comenta aqui que essa experiência deu a ela uma base sólida como cantora lírica, que ela é, um certo aval para cantar óperas que ainda estão saindo do forno, como a coletânea de óperas Viramundo e futura obra de Clarice Assad. Pelo visto, a Melina ela tem contato com compositores de vanguarda. A Sueli está comentando que incrível essa última peça de caráter cênico. É privilégio conhecer mais essa vertente criativa do Zé Maria Neves. Nós todos ficamos assim, sempre muito surpresos, né? Como eu disse, estamos conhecendo. A Milene
falou hoje, se apresentou hoje, está aqui, uma bela homenagem ao professor Jaime. A Sueli ainda comenta: imagina o impacto da recepção da obra do Zé Maria na tradicional e conservadora São João del Rei dos anos 1960. Eu também tenho essa enorme curiosidade, acho que foi muito impactante. Ela comenta ainda, Sueli, o Prisciliano Silva também escreveu missa de São Benedito para a inauguração da igreja dedicada ao santo lá em Campinas. O professor Sérgio Dias está se manifestando aqui. O trabalho do professor Jaime está disponível já? Eu acredito que após... Como é que ficou o planejamento de disponibilização do projeto dele? Bom, eu ouvi com atenção as várias manifestações, né? Esse aspecto do contato com o compositor, né, foi comentado, realmente muito interessante. Ela falou do Rafael Nassif, se não me engano, né? Uhum. E o Rafael Nassif, eu tive também a boa oportunidade de ser professor dele. Eu que orientei o trabalho dele de final de curso na área da composição. E o Rafael tem uma carreira, ele segue uma carreira muito bonita, né? E que eu tenho a oportunidade de acompanhar aqui ou ali, quando ele me passa mensagens também, a gente se corresponde, né? E essa questão da interpretação é fundamental, né? Porque o intérprete, ele é tão necessário, né, para o compositor, não apenas porque, como se já não fosse pouco, não apenas porque ele vai levar as obras, é porque ele contribui para essas obras, né? E a interpretação é alguma coisa viva. A música, ela existe, né, naturalmente, na sua notação, mas o intérprete é alguém que recria a obra. Esse ato de compreensão do intérprete é um ato dialógico, ele complementa a obra, né? A gente tem, como compositor, às vezes, a oportunidade de escutar grandes intérpretes que dão o seu talento, né, e emprestam sua voz à nossa voz. Isso realmente é fantástico. Os seus comentários todos eu gostei muito, né, agradeço. A questão da disponibilização, a ideia que nós temos nesse momento, nós que digo a pós-graduação aqui, né, é de publicação do trabalho do Jaime. A gente espera que essa publicação possa ocorrer, e, né, eu acho que vai ocorrer, sim. Né, a gente vai, enfim, lutar nesse sentido, de que ela ocorra nesse próximo ano. Né. Então, é um trabalho que não está disponível pela universidade. Quer dizer, nós temos, né, o trabalho, né, eu e o professor Modesto, né, o trabalho concluído, as pessoas que fizeram parte dessa banca a qual eu fiz referência. Mas o trabalho não está disponível, digamos assim, pela universidade aqui, né, pela UFMG. O que é uma pena, mas foram circunstâncias, né, muito adversas, e a universidade tem as suas regras de funcionamento, né, que, enfim, né, embora eu tenha ficado particularmente frustrado com o fato de não ter podido imediatamente após o nosso encontro, né, o Modesto participou dessa discussão sobre o trabalho do Jaime. Eu gostaria muito que, a partir desse momento, a nossa pós-graduação disponibilizasse oficialmente o trabalho. Né. Mas eu ainda estou verificando como isso é possível fazer antes da publicação. Estou dizendo assim, para estar no site da nossa pós-graduação. A ideia é essa, tá certo? Mas tem as regras de funcionamento da universidade. Enfim, a universidade é muito grande, com muitas instâncias, enfim, né? Todos têm seus argumentos, e a gente tem que procurar, dentro disso, né, dialogar e achar a melhor solução. Ainda não está disponível por isso. Vai ser uma questão de tempo, né? É só uma questão de tempo, e eu espero que seja de pouco tempo, né? Porque, enfim, as coisas são meio lentas, né, a universidade, com todas as suas questões, com todos os seus problemas, momentos difíceis pelos quais ela passou, né, muito recentemente. Então, eu acho que são coisas assim, a gente está
né, lutando para que as coisas, enfim, ocorram. Né? Mas é isso. Né? Eu também tive uma felicidade muito grande, né, de voltar a trabalhar com o Modesto. Né? Os caminhos da vida são muito bons, né, Modesto? Em alguns momentos são muito bons, em outros momentos, enfim, eles apresentam surpresas que a gente gostaria que jamais ocorressem, né? Como o caso do, né, do falecimento do Jaime. Enfim, né, mas muito bom trabalhar com você, muito bom trabalhar com o Jaime, certamente, né, com todos os aprendizados, os mútuos aprendizados. Né? Mas se alguém quiser fazer alguma pergunta ainda, se manifestar, estou às ordens. Fantástico. Então, eu vou já caminhando aqui para o nosso encerramento. Se alguém quiser se manifestar ainda tem tempo. Quero mais uma vez agradecer por ter aceito o nosso convite. Sua presença aqui muito nos honrou. Foi um acréscimo muito valioso para todos nós poder, né, conversar e narrar um pouco sobre o trabalho do Jaime. É muito enriquecedor, não resta a menor dúvida. Então, o nosso agradecimento ele é muito sincero. Eu quero também agradecer aqui ao Rodrigo Pardini e ao Silas, que são coordenadores junto comigo desse encontro. Agradeço ao Programa de Pós-Graduação da Universidade Federal São João del Rei, extensivo também ao Programa de Pós-Graduação da Universidade Federal de Minas Gerais. Estamos, nesse momento, trabalhando lado a lado, né, nesse assunto. Convido a todos amanhã, as atividades de amanhã, o último dia do Encontro de Muscologia, temos às 10 horas em conjunto uma sessão com 4 comunicações e às 2 horas, 14 horas, a última palestra com o professor Jorge Antônio Marques, de Portugal. Então, dessa forma, nós vamos chegando ao final aqui do nosso encontro por hoje. O Paulo está aqui transmitindo, parabenizando por revelar essa face até então desconhecida do Zé Maria Neves. Paulo Castanho, professor Paulo Castanho. Muito obrigado. Muito obrigado, satisfação, né? Ele esteja acompanhando, é uma honra. Muito obrigado. Professor William, aguarda um instantinho, tá? Porque a gente ainda vai falar um pouquinho nos bastidores. Pois não. Então, agradeço a presença de todos, desejo uma boa noite e até amanhã, com certeza. Bom, um abraço, saúde e paz a todos. Obrigado. Obrigado a todos.